E tem uma coisa que você já falou em vídeo que é o que parece que inverteu, né? Antes a estratégia do Big Brother é se esconda ao máximo possível no começo para você durar e se destacar no final. Mas agora, principalmente do 21 para frente, parece que assim, o que importa é o enredo do começo do programa, Sim. depois tipo dane-se. Ah, se foi excluído no começo, a gente vai abraçar essa narrativa até o final. Exato, Você acha que isso nossa. mudou muito? Mudou muito. Pensa até a vitória da Thelma, por exemplo. É uma pessoa que na primeira metade ali do programa não teve participação, sempre se posicionou, tal, mas não teve um protagonismo ali. Aquele BBB 20 era da Marcela desde o início. Só que, como as temporadas aumentaram muito a partir do 20, teve mais pessoas, Tem mais o tempo de turbo, né? Que programa, sai uma tem galera. muito tempo para você errar depois. Então, você sustentar um favoritismo acaba sendo um tiro no pé, porque o pessoal tá com expectativa aqui de você que nunca vai ser alcançada, porque todo mundo ali é gente, a pessoa vai errar. Seu primeiro erro, pronto, você acaba virando vilão, cancelado e você sai. Então, um jogo seguro era você deixar para se destacar e sobrevivendo ali, tendo um jogo interno legal e se destacar mais do meio pro final. Agora, o que tá acontecendo é que o pessoal tá decidindo o vencedor na E também não boca. pode ser tão igual o Michael, né? Porque o Michael acelerou tudo. Cara, por favor, Michael Merendeira merece respeito. Porra. Ninguém vai falar mal dele na minha Não, frente. não tô Amiga, falando eu fui a mal. única Não tô pessoa do falando mal. mundo que no paredão contra ele e falei, gente, vamos deixar ele, vamos tirar a Giovana. Olha que Sabe? visionário! Não, mas posso Não falar? entendi. O Lucas Concorda, entrou. Giovana? Não Não entendi. podemos falar de Giovana e Eu de queria Mike. adiantar o encontro de Não vocês, entendi. amigo. Podia ter tirado a Yasmin, Cara, se né? ele E tivesse eu não ia ter, feito você isso. não ia ter perdido pro Bin Laden se ela tivesse nessa Exato. altura. Nossa senhora. Ih, falou que perdeu. Bom, o clima Discutiram? caiu, né? Eu só ia Não, tá falar. tudo tranquilo aqui. Tá tudo Por onde anda, favorável. Michael? Cara, Michael tá fazendo muita. Não que eu acompanhe, mas eu acompanho. Oxi. Ele tá fazendo muitas cirurgias. Ah, ele Ele fez lipo, fez. ele vai ser o Ele fez botocado da lipo. edição. Gente, juro por Deus, eu tô fascinada. Tudo que ele faz é muito maravilhoso. Caixinha de perguntas falando, eu quero me entender com a Yasmin Brunet. Cara, ele é prime time do Pra mim, o reality melhor show. momento é ele poder vir. Ganhar do Fiuk é fácil. Quero ver Porra. ganhar de mim. Gente, ele ficou Por 3 dias. quê? Em 3 dias, ele peidou na cara da Vanessa Camargo por 12 horas numa prova. Ele sai e desabafa. O meu maior medo é ser conhecido como homem peido. Esse é um desabafo dele. Aconteceu. Em terceiro lugar, ele fala: ganhar do Fiuk é fácil. Quero ver ganhar de mim. Quero ver ganhar de mim. Ele é o primeiro eliminado. Puxa Yasmin Brunet pro. Pô, ele é muito maravilhoso. Um sonho nunca morrerá, a Esse é saída bom dele. demais, essa aí. Não, o Ele cara, é. Cara. ele tinha 5 minutos. Ele Ele daí a gente soube tá falando que aproveitar. ele tem que se movimentar no começo, e aí ele fez tudo, ele Não é se entregou. movimentar no começo. É você brigar com a pessoa certa no começo. É você Uhum. identificar quem o público Comprar a não briga gosta e certa, você né? se comprar como uma oposição. Porque a pessoa que a galera odeia é sempre no começo. É Mas visível é o quem vai tiro ser do essa pé pessoa. também, Eu né? acho que é formado junto. Você não sabe quem odeia e você ama ao Exato. mesmo É. tempo. Eu acho que é um lance Por mais de exemplo, o tipo. Davi. Davi, quando ele brigou com o Nizam, foi que ele virou o Mas chefão você acha ali que do ali ele negócio. identificou, tipo, o público não gosta desse cara? Não sei se foi racional, mas foi uma decisão muito acertada. Não sei, é porque por quê? Qual foi a questão da briga do Nizam com o Davi? Que, na minha opinião, o Nizam não errou em nada em relação ao tratamento com o Davi. Também. Teve um consenso ali, o voto era. Não lembro qual era o critério, mas teve um pessoal que entrou no confessionário, tinha que decidir em consenso quem ia ser o votado. O Nizam falou, vamos no Davi? Todo mundo falou, vamos no Davi. Foi isso, e aí o Davi falou, Mas você tá antes jogando, o Nizam já não tinha feito os comentários Já. machistas lá do Não. Então, Mas o Davi mas não era não. nada pro Davi. Mas não interessa. Mas o que o Davi brigou com ele foi: você é jogador, você manipulou. Mas Não aí não foi é esse. sobre isso. Mas aí eu acho que o Davi não tá forte por isso. O que eu acho que é o seguinte: o público ainda não entendeu quem são os personagens. Você não sabe, tipo, igual uma novela, sabe? Você ainda tá apresentando os personagens. Ali naquele momento, você não sabe quem são as pessoas. O cara se apresenta como um machista que tá falando do corpo das mulheres. Vem um outro cara, briga com esse cara machista, ele surge como um herói. Então, mas é isso que Então eu tô é falando. A gente isso. tá falando a mesma coisa. Então, Só não, que o total, Davi. Mas o mas acho Davi que o Davi sabia não era dos consciente. comentários? É isso. Quê? O Davi sabia dos comentários no meio Não, da treta? não. É isso. Não importa se você tá brigando pelo motivo que o cara tá odiando. É só você ser o. Contra o cara. Contra a Eu acho que. pessoa. Você se oferecer como a oposição àquilo que as pessoas querem ver fora, entendeu? Mas você acha que era consciente, que ele já tinha enxergado no Nizam esse cara que o público não gostou? Eu não sei se foi consciente. Sei que ele brigou com o Nizam e eu sei que isso deu Entendi. favoritismo a ele. Sim, isso sim. É, Isso é fato. eu acho que foi um pouco. Eu acho até que essa briga com o Nizam tem um pouco a ver com o lance do Rodrigo. Eu acho que todo Eu mundo também usou acho. isso, e eu acho que não é uma besteira, quando ele pergunta pro Rodriguinho se é camarote ou não. Tipo, o Rodriguinho com todo aquele ego dele que entra. E aí chega um cara, tipo, que como ele disse, ah, só um cara comum da Bahia, e meio que não sabe qual que é a dele, tipo, trata ele de igual pra igual, Real. ali criou um negócio. E aí o Rodriguinho liderou o grupo dos caras, que era Pisani, Nizam, o Vini, quem mais estava lá no começo? O próprio Alegrete era desse grupo, que muita gente não lembra, mas ele Gente. vivia ali no quarto. E aí eu acho que já ficou uma coisa Davi contra os homens da casa. Aí eu acho que a treta com o Nizam veio Foi o um pouco melhor daí. enredo pro Davi, né? Que ele não tava na conversa do tudo. Foi tipo.
Ele não está com a Macholândia, foi incrível pra ele. Sim. Macholândia. É. Voltando pro Sincerão aqui, ó, Beatriz foi no Buda, achou ele inconveniente, falou que a Alane era fiel, Isabelle tentou lá botar o VTZero no Matheus, elogiou o Davi, falou que ele é forte, que daria vários elogios pra ele, Buda colocou a Isabelle como influenciável, e é mesmo, colocou o Matheus como respeitoso, aí chegamos no... Aí tá, Alegrete botou a Alane como repetitiva, meteu lá a punição dela. A gente já avisou ela, e ela não abre o olho e tal... É, colocou o Buda como determinado, porque também só tinha aquilo, só sobrou ele, tadinho. Deu dó do Buda ontem? Deu mesmo. Cara, eu tô com dó dele faz uns 2 dias, dele sozinho. Juro por Deus, alguém fez um cálculo no Twitter, porque o Twitter é uma rede maravilhosa, que é tipo, o Buda não falou uma palavra há 12 horas e 56 minutos. Tipo, coisas assim, aí tinha uma contagem, assim, porque ele tava sozinho. Mano, deve ser muito torturante essa situação, de tipo, você saber que é o seu fim, você não pode desistir, porque você ganhou um dinheirinho ali. E tá escutando publicidade da Bia. E da Bia do Braz. Nossa, e você viu ontem, depois do Sincero, ele deitou na grama, ficou olhando pra cima, assim, falou, gente, eu não acredito que eu vou sair com uma pessoa que não joga. Uhum. Que tá não sei quantos dias aqui, tá, tipo, não vai jogar e eu vou sair pra essa pessoa. É, porque assim, vocês podem. Tudo bem, tem toda a situação do Buda, mas assim, pensando como jogo, é um absurdo o Buda sair e a Isabelle ficar. Não, falo nem a Alane, porque a Alane, beleza, né, chata às vezes e tal, mas ela fez por onde? Ela criou um enredo, ela teve briga, Pô, mas a Isabelle ficar é muito, muito esculacho. E aí tivemos Alegrete e tal, aí Davi. Davi chegou, botou a Isabelle amiga e tal, e aí ele começa a dar o recado pro público, né? Que é. Tô deixando claro que eu quero que vocês tirem. E aí ele vai na Bia de egoísta. Algum ponto? Não, queria só falar que ele escolheu o adjetivo mais correto. Uhum. Os argumentos que ele trouxe foram maravilhosos. Ele não se exaltou na briga, deixou a Bia passando vergonha sozinho. E foi uma briga boa, o que geralmente a gente não tem reta final de BBB, né? Geralmente é um saco, um marasmo do cacete. E eu acho que a gente tá tendo uma boa temporada de reta final do BBB. A diferença é porque a Bia, ela sempre ganha pelo cansaço. Uhum, né? E o Davi é um cara que nunca cansa de discutir também. Então, assim, deu pra ter uma briga dos dois ali. E teve ainda o momento da banana maravilhoso. Nossa. Gente, é muito rainha, sério. O Queen Behavior. Vocês acham que eles vão ficar nesse clima de guerra ali até o final? Ou vai ser um negócio, tipo, já falei, já expus, já queimei ela, agora vão ficar de boa? Não, se a Bia for esperta, ela vai insistir mais nisso. Porque a Bia tá falando muito que ela sabe que ela quer, ela não aceita sair antes daquela porta sem o prêmio. Então, ela sabe que o Davi é o melhor. Então, ela vai ter que mirar nele em algum momento. Ela não vai ficar parada. Pelo que a gente conhece nela, ela vai até o final. Então, eu acho que essa briga vai render ainda. E eu acho que a Bia é, tipo, como que é aquele que você falava que você e a Luísa tinha? Quê? Química. Não. Tensão sexual. Fair play que fala. Fair play, Se a Bia tiver nesse momento, vai os dois. Aí, eu acho que a Bia até volta pro top 2. Calma, acho que não. Fair play com o Davi? É, de tipo, vamos jogar aqui eu e você agora, sabe? Na reta final, acho que não tem muito isso. É muito difícil. Eu acho que a Bia é bem esperta e vai tentar... Não é nem questão de esperta, eu acho que a Bia tá desesperada. Desesperada, né? Eu acho que a Bia é esperta dentro de uma trajetória sozinha. Tipo assim, ela tava com tudo escrito das propagandas, de ser popular, de ter a imagem do Brasil. Só que na hora da convivência, ela é muito reativa e ela é muito limitada nos argumentos. Então ela se limita a ficar no deboche de dizer que a pessoa não falou nada que tem nexo, que não tem coerência. Dela. E o Davi é um cara que ele é bom de argumento. Ele é chato, mas ele tem alguns argumentos e ele tem já na mão dele todas as punições, todas as coisas que ele avisou ela. Ó, você vai ser punido. Então, tipo, não acho que... O Davi não vai dar paz. E a Bia é muito reativa, então acho que essa briga não acaba. Tinha que ter...